interessante a matéria, hein? Muito bacana. E você, sabe trocar um pneu? Sei, com certeza sei. Aprendeu com o Everaldo? Aprendeu, aprendi, mas prefiro prevenir. E por falar nisso, o nosso programa não é só sobre carros, né, Paulinho? Não. Motos, tudo que envolve rodas, estamos lá. Temos uma matéria especial essa semana. Vamos conferir a Suzuki. Anali, que motos? Vale a pena? Vale a pena. Então vamos conferir. O Araraquara sobre rodas dá sequência ao mundo de duas rodas. Estamos aqui com o Pedro, gerente da concessionária Suzuki da nossa cidade. Tudo bem, Pedro? Tudo bem, Paulinho, e você? Ótimo. Pedro, vamos falar um pouquinho de máquinas potentes. O que temos hoje para mostrar aqui para gente? Temos a Hayabusa, que é a mais potente feita em série, 197 cavalos. E temos a SRED 750. 197 cavalos. 197. Isso daqui é quase uma Fórmula 1. Bem forte, passa dos 300 por hora, de velocidade real. E essa motocicleta aqui já é modelo 2012. 2012. Essa moto ela vai de 0 a 100 em quanto tempo, Pedro? 2,7 segundos. 2,7. E a outra? A outra vai em 2,9. Qual a cilindrada da outra? 750. 750. O proprietário dessa máquina linda, dessa 1300, é o Anísio. Como é que tá, Anísio? Tudo bem? Bem, graças a Deus, Paulinho, e você? Ótimo. Anísio, fala um pouco do que é ter um brinquedinho desse para passear de final de semana. Ó, cara, eu vou falar pra você, eu tinha uma 650F 2011 e eu vendi para um amigo nosso, que é da turma nossa, né? E aí eu optei por essa daí porque ela é uma moto mais veloz e como eu gosto de acelerar, então pra mim foi ideal essa moto e não tem pra ninguém. Quais foram os passeios mais longos que você já fez com ela ou com a outra moto que você tinha? Tá, nós fomos pra Piracicaba, fomos para Barretos, fomos para Cordeirópolis. Foi o passeio mais longe que nós fomos, que eu fui com ela até hoje, foi esse daí. Mas não tem igual, não tem, é completamente diferente as motos, entendeu? Fala um pouco sobre os acessórios dela. Olha, em termos de acessórios, ela vem assim, toda carenada, entendeu? Ela quebra muito o vento, né? Porque o vento hoje, assim, é essencial, a carenagem está quebrando ele. Assim. A aerodinâmica dela já é apropriada para isso. É apropriada para isso. E tem o controle de velocidade, né? Que tem para você acelerar mais, tem o de chuva. Então você regula ali para que velocidade você quer andar com ela. Você entendeu? Ok. Pedro, me diz uma coisa. Dessa 750, quais são os opcionais dela? Também tem o controle de potência. As duas vêm com monoposto, se quiser andar sozinho, dá uma aparência mais esportiva. Isso aí, carenada inteira. É uma moto de pista para andar na rua. É super esportiva, primeira linha essas motocicletas. Dentre as grandes, a Suzuki tem presença marcante. Bastante força, Suzuki é muito forte em moto grande. Bom, é legal falar sobre as motos, mas mais gostoso ainda é acelerar em cima delas. Vamos lá? Bom, para quem é apaixonado por velocidade, vamos encerrar com esse somzinho aqui. Por favor, dá uma aceleradinha. Até já.